Galera, Paulo do canal Autogiro Brasil, abrindo mais um vídeo para vocês. Galera, hoje tô de novo com a Falco do canal, tá? Vou fazer uma substituição. Para quem é antigo no canal, sabe da história dessa moto, beleza? Eu vou deixar aqui abaixo, no primeiro comentário, a playlist de várias manutenções que eu faço nessa moto, né? A substituição que eu fiz dela de 400 para 450, tá? Fiz toda a troca, né, de cilindro, pistão, anéis, tá também nessa playlist, tá? Essa moto aqui, eu peguei ela com 38 mil quilômetros, essa moto estava guardada há 6 anos, tá? Peguei de um único dono. Ela tinha ressecado a pintura, né? Quem é antigo do canal sabe. E eu fui fazer uma instalação de uma câmera em uma oficina de um amigo meu. E ela tá lá para fazer a revisão e ele ia guardar ela na casa do irmão, né? E eu me interessei, perguntei se ele queria vender, né? O dono da oficina me deu o número, eu liguei. Eu ofereci um valor, ele disse, olha, se não for esse valor, tu nem me liga mais. Aí eu... Pô, cara, eu não ia perder essa moto é muito difícil hoje a gente encontrar uma Falco inteira, com baixa quilometragem, né? Geralmente os caras fuçam muito, a molecada bagunça toda essa moto, as peças, a Falco ela não aceita peças similares, né? Xing-ling, tem que ser peças originais, tá? De motor, principalmente o motor, né? Então essa moto tá muito íntegra. Então eu adquiri ela, a única coisa que eu não coloquei foi os adesivos, porque como ela ressecou, ela ficava na garagem, ressecou a pintura, pegava um pouco de sol, e ele mandou dar uma pintura nela, né? E as rodas, que o cachorro fazia xixi e apodreceu. Foi a única coisa que eu substituí e mandei dar uma pintura no motor. E não coloquei os adesivos. Eu tenho os adesivos originais dessa moto, mas eu não vou colocar. Eu acho muito mais bonita ela assim, toda pretona, entendeu? Então, o que é que eu vou fazer hoje? No Mercado Livre eu encontrei cada pisca desse. Os pisca delas são originais ainda, tá? Estão em ótimas condições, tá? Estão em ótimas condições, todos eles, todos quatro. E o que eu vou fazer? Eu vou guardar esses piscos, que eu vi o preço, né? A galera aí que está vendendo aí no Mercado Livre, esses piscos originais, o cara está pedindo um absurdo, né? Cada pisca desses estão pedindo 80, 90 reais. E a tendência dessa moto é realmente faltar peça, né? Porque é uma moto que já saiu de linha há 6 anos, né? Vai fazer 7 anos que ela saiu de linha há 2014, né? Porque ela foi fabricada de 99 até 2008, que é essa daí a última, tá? Que é a última carburada. Depois a Honda trouxe de novo a Falco em 2013, tá? Ela passou só 2 anos, se não me engano, e saiu de linha em 2014, né? E veio injetada, a galera não gostou, inclusive veio com algumas peças da trinca cabeçote, né, da XRE, e a galera não gostou, que a moto perdeu potência. Então as carburadas, ela tem a tendência de ser mais valorizada, né? Essa moto eu não pretendo vender, essa já é a quarta Falco que eu tenho. Tive duas zero, tive uma 2000 e uma 2004, zerada, moto zero mesmo, quilômetro que eu tirei da loja. Sempre que eu adorei Falco, é uma moto que tem uma mecânica simples, tá? Mas, porém, né, todas as pessoas, mecânicos, né, os mecânicos que sabem mexer. Galera hoje é acostumada a mexer em Broad, em Titã, né, em CG, né? Então, quando pega uma Falco, a mecânica dela é bem simples, mas só que a galera não é acostumada, aí fazem caca, né, nas motos. Então eu mesmo faço toda a manutenção dessa moto, faço a parte de motor, tudo se for preciso, troco, substituição de embreagem. Inclusive vou deixar também na playlist aqui esses vídeos, né, de como colocar a embreagem corretamente da Falco. Tem muitos mitos aí, pessoas falando coisas que a engenharia fez e o cara quer modificar, né? Então a Honda está perdendo um bom
né, uns bons engenheiros, né? Porque então o que eu vou fazer? Vou substituir as, né, os piscas dessa moto. Eu adquiri uns piscas, né? Inclusive eu vou deixar o WhatsApp, tá aqui. Adquiri uma caixa que tem, eu acho que 30 unidades, se não me engano é 30, que eu já passei uns 3 para frente aí que a galera gostou. E vou colocar LED, né? Os pisca-LED vou guardar, porque essa moto, a minha ideia, né? Como eu já possuí essa, já é a quarta Falco, sempre eu queria ter uma para guardar e deixar ela de recordação até para minha velhice, né? Então essa daí foi a escolhida. Então eu vou andar com ela o máximo que eu puder, sempre cuidando, sabendo trocar o óleo sempre correto, porque a alma do motor é a troca de óleo, né? É sempre correto e um óleo bom de qualidade, principalmente a Falco. Que a Falco, a Honda fez o favor, né? Porque na verdade a Falco é uma XR, né? Ela não é uma NX, que muita gente fala, ela é uma XR. Esse motor aí é o mesmo da XR lá fora de estrada, né? A moto que aqui no Brasil ela não veio para emplacar, ela veio para trilha, né? Para trilha motocross. No fora do Brasil tem ela, o mesmo motor, só que radiador de óleo. A Honda não botou o radiador de óleo nessa moto, colocou esse bujão aqui que, cara, pensa numa coisa que dá trabalho. Tem que saber medir o óleo, fazer a aferição correta. A Falco, ela tem essa engenharia que foi feito mal, não foi bem projetado. Não sei por que eles fizeram isso, né? A XR não. A XR, ela troca o óleo aqui mesmo, você mede o óleo. Dizem que essa é kart seco. Moto kart seco, ela não tem. O kart seco, ele não deveria ficar nem um pingo de óleo, e o óleo todo tá aqui, né? Então, tem a lubrificação, né? O kart seco que eles falam, né? O correto era o óleo quando a moto está estacionada, o óleo ficar em cima, mas ele não fica, ele fica aqui. Então, ele não é kart seco, tá? Então, pode tirar, abriu aqui, o óleo vai sair, né? Aí a Falco, ela esgota o óleo de dois lugares, né? Aqui e do outro lado. Tem que saber fazer isso, sempre substituir o filtro. Tá? E o que aconteceu? A Honda lançou essa moto como Falco NX, né? Mas na verdade ela é o mesmo motor da XR, beleza? Da XR400. Então eu vou substituir essa lanterna, tá? Colocar essa lanterna aqui. Eu adquiri uma caixa que veio com 30, foi 30 unidades. Inclusive eu vou deixar no WhatsApp, o meu WhatsApp, quem quiser adquirir, eu vou passar um precinho especial aí, tá? Com frete, vocês diz a localidade, manda para mim a localidade que vocês moram, que eu vejo o cálculo de frete, né? E falo o valor de cada pisca desse, do par, na verdade, né? Que eu vou vender um preço muito bom. E é LED. A vantagem do LED, qual é a vantagem do LED? Que você tem uma vida útil na bateria muito maior, tá? Então, infelizmente, essa moto, a legislação de trânsito, ela proíbe, né, uma lâmpada LED aqui. Eles querem a lâmpada comum, tal. Inclusive, já tive problema com a Polícia Rodoviária Federal, pararam e eles verificaram que a moto não era para estar com essa lâmpada, né? Eles não multaram, mas pediram para me substituir. Na verdade, eu substituí. Ela ainda continua com a lâmpada original dela. Ainda é original. As peças dessa moto, tudo original dessa moto. É descarga original, olha. Descarga original, tudo original. A única coisa que eu tirei dessa moto foi as rodas de ferro, né? E coloquei essas rodas de alumínio aí. Beleza? Então, eu vou fazer a substituição, né? A vida útil da bateria com lâmpada LED, com os LED, dura muito mais, porque as lâmpadas comum, ela exige muito da bateria, né? E as lâmpadas e os LED, não, ele consome muito, muito pouco, quase zero é o consumo da bateria. Apesar que a bateria vai sempre carregando
quando a moto está funcionando, mas sim, mas tem o desgaste muito maior da bateria quando você usa a lâmpada comum. Então eu vou substituir esses pisca por o pisca LED, né? Os LED. Vou ver como fica e vou guardar porque muito caro, originais, muito caro. Então eu vou deixar ela guardada. Quando eu aposentar ela, eu coloco ela original, né? Coloco os adesivos e deixo ela na sala guardada, no cantinho dela, lembrando das aventuras, porque apesar que eu tô com 3 anos com essa moto, já fiz muitas aventuras, já viajei por dentro do Pará, que é um estado gigantesco, já fui para Natal 2 vezes, né? Inclusive vou colocar uma série de vídeo aí no canal. Quem não é inscrito, se inscreve para ver as viagens que eu fiz nessa moto, tá? Muita gente fala que a Falco é beberrona, né? Essa moto aí eu ando bem. Eu não sou um motoqueiro de andar devagar. Eu ando bem mesmo, claro, sabendo dosar, né? E ela faz em torno de 18, né? 18, 19 com litro. Já fiz a medição, mas aí muitos falam: ah, mas a minha faz 14, a minha faz 11. Cara, a maioria das Falcos que a gente vê aí são Falcos com carburador, cara, paralelo, né? O que é que acontece? Nunca pega regulagem. Muita gente fala assim: ah, mas a minha moto ela fica sempre na rotação em 1500. A rotação da Falco, o RPM, é entre 1300 e 1400, é o ideal. Então, um carburador similar, ele não dá essa regulagem. Essa moto tem um carburador original, tá? E olha, é uma moto que é rápido de ligar. Eu não preciso, né, colocar o puxar o afogador, tá? É uma moto que tocou, ela pega. E a rotação do motor tá aqui, ó. Fica entre 1300 a 1400, que é a rotação recomendada, né, no manual. Então, quando você tem um carburador paralelo, né, ela não vai dar. Um carburador paralelo não é o original, né? Esse aqui é o original dela, da moto ainda. A única coisa que eu fiz quando eu peguei, como ela estava muito tempo parada, antes de substituir, claro, o kit cilíndrico, que eu por opção, eu quis colocar, eu tinha vontade de colocar essa moto para 450. Eu mesmo tinha prometido para mim mesmo, quando pegasse outra Falco, que eu achava muito difícil. É difícil a gente encontrar uma Falco inteira, né? Geralmente a gente encontra Falco muito bagunçada, porque a galera coloca peça similar, a moto não aguenta e pifa mesmo. Geralmente a moto perde até o valor, né? Muitos dizem assim: ah, mas a Falco vive vazando. Essa daqui não tem um vazamento, porque toda a manutenção dessa moto é eu mesmo que faço. Cada parafuso desse eu uso torquímetro. Ah, o cara fala: mas eu tenho sensibilidade com a mão. Não existe isso. Esse motor, a carcaça desse motor é de alumínio, né? Então o que acontece? Se você aperta um parafuso desse mais de uma força, sua mão não é uma mão biônica ou robótica, né? Você vai perder sim o torque correto da moto. Então, cada parafuso desse, o manual tá disponível na internet. A pessoa baixa, vê qual o torque correto. Então, o que acontece? A gente usando o torque correto numa moto dessa, usando peças originais, é caro? É. Não é barato, tá? Peças da Falco, principalmente de dentro do motor, muito cara. Então, você vai ter uma moto por muito tempo usando óleo bom, correto, né? Eu uso o óleo Mutu, tá? Eu não estou fazendo comercial, estou falando o óleo que eu uso. É Mutu, a marca, tá? 15W50. Aí o cara: ah, mas o óleo é fino. Não. O 15 significa, porque o manual dela recomendado dessa moto é o 20W50, tá? Só que na época que ela foi projetada, a carburada, não existia a tecnologia que existe do óleo hoje, né? E o 15 significa na partida frio muito mais rápido para circular ela é semissintético, eu uso semissintético, né? Para circular, porque é uma moto que aquece muito, ela não tem
radiador de arrefecimento a líquido, né? E nem óleo, nem a óleo. Então é isso, galera. Eu uso o 15W50 e tem muito, é muito rápido a lubrificação. E quando ela chega à temperatura de trabalho, ela fica no 50, né? Que é a temperatura de funcionamento do motor em trabalho, né? Em alta rotação. Então é isso, eu vou fazer agora a substituição, tá? Vou ver como é que fica, eu vou mostrar para vocês. Não vou filmar porque isso é muito simples. Isso aqui é só seguir o fio, desmontar e colocar. Eu tenho aqui, vou ter disponível aqui com esses aqui, né? Mas eu tenho, vou ter 10 mais 28 disponível, tá? Quem tiver interessado, vou deixar meu WhatsApp, vai aparecer agora. Entra em contato comigo, tá? Que eu acerto o preço e mando via correio, tá? Já mando o código de rastreio para vocês, vocês vão acompanhando a chegada. Isso aqui, muito bom isso aqui. Eu uso, eu já vendi para uns quatro amigos já, eles estão usando nas motos dele. Uma é uma Falco e uma é uma Titan 160, uma Bros e uma CB Twist 250, que é muito cara a deles, né? Da Twist, eles vendem muito caro isso aqui. Ele é bem similar da Twister 250, esse pisca LED aqui. Só que cada um pisca, se eu não me engano, é R$ 200. Não sei se é bem caro, uma Honda vende, né? E esse aqui tem uma qualidade muito boa. Eu vou montar e vou mostrar para vocês como fica na moto, beleza? Então, deixa eu montar aí, daqui a pouco eu volto. Também tem essas câmeras aqui, que filma em 4K. Eu vou deixar para outro vídeo fazer sobre essa câmera aqui, beleza? Então deixa eu fazer a montagem e daqui a pouco eu já Falou. retirado, bem simples da Falco. Coloquei essa almofada aqui para justamente não cair parafuso, uma arruela e machucar o para-lama, né? A minha tá instalada esse farol auxiliar, né? Que ajuda muito, né? Na iluminação à noite, né? Porque a lâmpada dela, eu uso uma lâmpada comum, a lâmpada original da moto ainda. E esse farol de milha aqui serve, né, um farol auxiliar, que na minha visão, né, do meu gosto, eu acho muito mais bonito do que essas laterais, né? Aquilo ali fica meio esquisito, a moto fica tipo, não fica legal, na minha opinião, né? De outras pessoas, né, opinião, gosto não se discute. E eu uso aqui, clareia muito bem, muito mais forte, né? Tem uma iluminação muito boa, tá? E agora eu vou fazer a instalação do pisca, tá? Eu não vou filmar porque isso é muito simples, tá? Só retirar aqui, tá? O fio segue. Para quem não sabe, retira um de cada vez, tá? Eu no meu caso retiro logo, sei qual é onde fazer a ligação, né? E depois vou passar para a parte traseira, beleza? Tá. Já instalei, tá? Na minha opinião, ficou show, tá? Esteticamente ficou show. Porque os pisca da Falco, eles são muito grandes, né? Mas eu vou guardar os originais, tá? E deixa eu ligar aqui. Olha só. Ficou show a negona, hein? Deixa eu ligar aqui o farol auxiliar dela. Olha só. Muito forte isso aqui, tá? Isso à noite faz uma diferença muito grande, né? Tenho eles também disponível, tá? Então, quem tiver interessado, tá? Vou deixar meu WhatsApp aqui. O preço, a gente combina aí um precinho bom, ótimo para vocês instalar. É muito simples, isso aí não tem dificuldade, tá? No caso da Falco, para tirar o farol são três parafusos, um aqui, outro aqui. A minha Falco tem um pouquinho mais de dificuldade porque eu coloquei esse farol auxiliar, né? Então, tirou o farol auxiliar, tirou esse outro parafuso, tirou o farol, né? Tira os piscos originais. Para quem não entende, tira um de cada vez. Tira o primeiro, segue o fio, faz a ligação, depois vai, tira o segundo, atrás a mesma coisa, beleza? Então é isso, galera. Eu vou deixar meu WhatsApp aqui, tá? Quem tiver interessado nos piscos, precinho muito bom. Aí a gente calcula o frete, né? E eu mando com o código de rastreio
E vocês acompanham a chegada do Pisca para colocar na sua moto, qual moto for, né? Serve para qualquer moto esses Pisca, valeu? Então, não se esquece de deixar no comentário aqui o que vocês acharam legal ou não, né? Comenta aí, se inscreve, recomenda em grupo de Facebook e WhatsApp, tá? E fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!